O que eu preciso compartilhar com vocês hoje é algo muito importante, urgente e que vem totalmente, completamente da parte do Senhor. Eu não tenho dúvida de que as pregações que são ministradas aqui, elas vêm da parte do nosso Deus. Mas esta, especificamente, pelo modo como aconteceu, eu não tenho a menor dúvida de que o Senhor tem um recado para a sua igreja. Na medida em que você encontrar essa passagem, peço que se coloque de pé, Ezequiel capítulo 33, versículo 1 em diante. E veio a mim a palavra do Senhor dizendo: Filho do homem, fala aos filhos do teu povo e dize-lhes: Quando eu fizer vir a espada sobre a terra, e o povo da terra tomar um homem dos seus termos, e o constituir por seu atalaia, e vendo ele que a espada vem sobre a terra, tocar a trombeta e avisar o povo, se aquele que ouvir o som da trombeta não se der por avisado, e vier a espada e o alcançar, o seu sangue será sobre a sua cabeça. Ele ouviu o som da trombeta e não se deu por avisado. O seu sangue será sobre ele. Mas o que se dá por avisado salvará a sua vida. Mas se quando o atalaia vir que vem a espada, e não tocar a trombeta, e não for avisado o povo, e a espada vier, e levar uma vida dentre eles, esse tal foi levado na sua iniquidade. Porém, o seu sangue requererei da mão do atalaia. A ti, pois, ó filho do homem, te constituí por atalaia sobre a casa de Israel. Tu, pois, ouvirás a palavra da minha boca e lhe anunciará da minha parte. Se eu disser ao ímpio, ó ímpio, certamente morrerás, e tu não falares para dissuadir ao ímpio do seu caminho, morrerá esse ímpio na sua iniquidade. Porém o seu sangue o requererei da tua mão, mas se advertires o ímpio do seu caminho, para que dele se converta, e ele não se converter do seu caminho, ele morrerá na sua iniquidade, mas tu livraste a tua alma. Tu, pois, filho do homem, dize à casa de Israel, assim falais vós, dizendo, visto que as nossas transgressões e os nossos pecados estão sobre nós, e nós desfalecemos neles, como viveremos então? Dize-lhes, vivo eu, diz o Senhor Deus, que não tenho prazer na morte do ímpio, mas em que o ímpio se converta do seu caminho e viva. Convertei-vos dos vossos maus caminhos, pois, por que razão morrereis, ó casa de Israel? Os irmãos podem sentar-se, por favor. Glória a Deus. Peço que você preste o máximo de atenção, porque eu tenho certeza absoluta que hoje pela manhã Deus interviu na minha vida. Preste muita atenção nisso. Pela manhã, antes de vir aqui para a igreja, eu liguei o computador para ler os e-mails. Só que liguei e não fiz isso. Eu quis antes pedir ao Senhor que me dissesse o que Ele queria que eu pregasse hoje à noite. Porque embora eu tenha mensagens já no meu coração, eu tenho, por exemplo, uma que o Senhor já me deu algumas semanas, eu sempre, no dia da pregação, eu peço ao Senhor, Senhor, me confirma. O que é que o Senhor quer que eu pregue? É isso ou não é? E eu me ajoelhei no quarto, sozinho, peguei a Bíblia e abri a palavra, não para que eu abrir eu vou pregar. Não, eu abri porque eu ia naquele momento procurar o texto que estava no meu coração.
Só que no momento que eu abri a palavra de Deus, eu abri precisamente em Ezequiel, no livro desse profeta. E abri exatamente no texto que nós acabamos de ler. E quando eu li esse texto, eu entendi o seguinte: bom, o Senhor quer me usar essa noite como seu atalaia, e Ele quer que eu não me intimide perante nenhum irmão ou irmã que esteja passando por qualquer tipo de problema pecaminoso que seja. Então eu imagino que o Senhor queira que eu pregue algo nesse sentido. Só que eu não fiquei nesse capítulo. O Espírito Santo de Deus foi me levando a ler Ezequiel, e eu fui lendo, e eu fui lendo, e quando eu percebi, eu já estava no capítulo 39 de Ezequiel. E quando eu cheguei nesse capítulo 39, inclusive eu tenho aqui várias passagens marcadas que eu estava com o marcador de texto, eu pedi ao Senhor: Senhor, me dê o discernimento disso, me dê o entendimento disso, porque são tantas verdades importantes reveladas nesses capítulos, e que são para os nossos dias, e existem tantas vertentes interpretativas. Muito bem, orei nesse sentido, e depois disso, eu não tinha ainda recebido a confirmação daquela mensagem que eu queria pregar, então eu orei e falei: Senhor, que ao longo do dia o Senhor faça arder no meu coração o que o Senhor quer que eu pregue. Terminei de orar e fui para o computador para ver os e-mails. E quando eu abro a caixa de e-mails, eu sempre começo pelo e-mail mais antigo. Só que quando eu abri a caixa de e-mail, ao invés de fazer isso, foi automático. Eu cliquei no primeiro e-mail que estava lá em cima. E o primeiro e-mail que estava lá em cima é o que eu vou ler para vocês hoje aqui. Porque, irmãos, é algo impressionante. Quais as chances disso ser uma coincidência? Acredite você ou não, esse e-mail é a interpretação dos capítulos de Ezequiel que eu tinha pedido que o Senhor me revelasse. E talvez alguém diga assim: pastor, cuidado, o diabo também ouve a oração. E ele, sabendo a sua oração, ele usou alguém em algum lugar para mandar esse e-mail. Bom, em primeiro lugar, o e-mail é grande, são aqui 13 páginas, eu vou ler. A pregação vai ser a leitura do e-mail. Você vai entender por quê. E não teria como alguém escrever tudo isso num tão curto espaço de tempo. E mais outra coisa. O e-mail, ele tinha sido enviado há 2 horas. E a minha oração e leitura da Bíblia não passou de 1 hora. Então o e-mail foi enviado antes que eu começasse a orar. Estão entendendo? Antes que eu orasse, Deus tocou em alguém para enviar esse e-mail. O e-mail, quando eu olhei, ele tinha sido enviado há 2 horas atrás do horário que eu estava abrindo o e-mail. Foi hoje mesmo de manhã que o e-mail foi enviado. Porém, 2 horas antes de eu concluir a minha oração, que tinha durado no máximo uns 40, 45 minutos, juntando com a leitura dos capítulos que eu li de Ezequiel. Então não chegou nem a 1 hora o tempo que eu estive examinando a palavra e orando. Não chegou a 1 hora. E o e-mail tinha sido enviado no mínimo 1 hora antes de eu mesmo abrir a Bíblia. E então eu entendi. Por que que Deus não permitiu eu primeiro ver os e-mails? Eu liguei o computador, esqueci ele ligado, e antes de ver os e-mails eu quis orar em relação à pregação de hoje, porque eu já queria ter tranquilidade ao longo do dia, sabendo o que que eu iria trazer hoje à noite como mensagem aqui. Então, eu não tenho dúvida, irmãos, eu até ia conferir quantos
capítulos tem a Bíblia? Milhares de capítulos tem a Bíblia. Quantos capítulos tem a Bíblia? Milhares de capítulos. Quais as chances de eu receber um e-mail respondendo às indagações que eu fiz a Deus a respeito dos capítulos que eu tinha aberto naquela manhã, sem que eu tivesse premeditado ler esses capítulos? Quais as chances disso acontecer? Hã? É evidente que isso é sobrenatural. Sobrenatural, irmãos. Então eu peço que você preste muita atenção, porque o que eu vou ler aqui é um alerta de um atalaia, de alguém a quem Deus está usando para alertar a sua igreja de algo iminente que vai mudar as nossas vidas em breve, irmãos. Em breve, a cada dia, nós nos aproximamos mais disto. E eu peço que você preste muita atenção. A pessoa que escreveu isso não assinou o seu nome, assinou como Atalaia. O e-mail é Atalaia. Eu não sei quem é. Não sei quem é. Minha esposa até falou, um anjo. Mas como ele conta a história da vida dele um pouquinho no início, eu sei que ele está sendo como um anjo, por ser um mensageiro. A palavra anjo significa mensageiro. Mas com certeza é um ser humano. Mas alguém usado por Deus. Escute com atenção. Eu vou tentar nem parar para comentar nada, para não alongar muito aqui. Mas eu quero que você escute com atenção, porque se eu não lesse isso aqui hoje, irmãos, eu estaria pecando. Porque é evidente que Deus usou esta pessoa para falar, não apenas comigo, para falar com você. E para que isto que ele escreveu esteja alcançando outras pessoas, se Deus permitir que essa mensagem vá para a internet. Então escute. Ele começa contando um pouco da sua história. Diz assim o texto. Quando eu conheci a Jesus, há 30 anos atrás, eu estava na faculdade. Havia muita gente jovem ao meu redor, sem rumo, sem propósito, e Deus me ensinou uma frase, que hoje seria dito uma hashtag. Deus é 10. 30 anos atrás. Quantos já viram essa frase? Deus é 10, né? Assim, eu deveria ensinar às pessoas que havia um Deus que entendia os jovens, que era legal, que era 10. Só que eu fiquei com vergonha e não disse nada. Ele guardou aquilo para ele. 10 anos depois, um padre surfista converteu centenas de jovens com a frase, Deus é 10. Senti que Deus queria que eu fosse evangelizar as pessoas no Japão, em outra ocasião. Achei boa a ideia, mas pensei, deixe-me primeiro terminar a faculdade e depois eu irei. Até terminar a faculdade já tinha esquecido do convite e acabei não indo para o Japão. Daí, Deus chamou outro jovem que foi para lá, sem faculdade mesmo, e converteu mais de 21 mil almas no Japão. Algum tempo depois, Deus me pediu que eu reformasse uma igreja bem pequenina, que estava muito degradada, caindo aos pedaços. Eu aceitei a tarefa, mas pensei que meu emprego não pagava bem, e assim que eu arrumasse um emprego melhor, eu iria, com certeza, agradecer a Deus com a reforma daquela igreja. Veio então uma outra pessoa e consertou tudo, e fez uma ampliação tão grande que a igrejinha anterior virou uma capela da igreja nova. Posteriormente, um amigo que tem uma editora me pediu que escrevesse um livro sobre a influência maligna do rock nas pessoas. Eu escrevi o livro, entreguei ao amigo, que não publicou o texto. Anos depois, vi um pastor americano ensinar as mesmas coisas que eu disse no livro. Também me encomendaram um livro sobre o amor de Deus. Escrevi então uma palestra de 80 páginas, que a pessoa que encomendou
também não gostou e não foi publicada. Ano passado, eu vi um curso no YouTube que dizia as mesmas coisas que eu tinha escrito no livro que não quiseram publicar. A lista de historinhas assim na minha vida é enorme. E a lição é apenas uma, que está em Lucas 19, 40. Jesus lhes disse: digo-vos que, se estes se calarem, as próprias pedras clamarão. A moral da história é clara: não somos especiais. Se Deus nos pede alguma coisa, não é porque somos melhores que os outros ou mais capazes. Deus capacita os ineptos. Se Ele nos pede algo, não vai ficar esperando anos, séculos, até que nós tenhamos tempo para atender a sua vontade. Ele quer a obra, e até as pedras podem atendê-lo. Ou seja, se a gente mexe ou se esconde, o mundo continua a girar. A vida segue. Conosco ou sem a gente, o planeta Terra não pausa, esperando a gente fazer a nossa parte. Se eu me calar, as pedras falarão, a mensagem será dita. Então, tem alguma coisa que eu preciso fazer. Em 1997, me pediram para ensinar escatologia. Eu ministrei um curso de 4 meses sobre o Apocalipse. Só Apocalipse. E as coisas que eu disse naquela época, 1997, estão acontecendo aos rodos agora. 20 anos atrás eu dizia: pode ser isso, mas também pode ser aquilo. E agora, uma daquelas duas alternativas estão acontecendo. Então, meia hora atrás, Deus me pediu para escrever esse texto e mandar para o Senhor. E é para você reencaminhar para a sua lista também. E pelo menos hoje eu não vou esperar para obedecer. Deus me diz que já temos bastante o Apocalipse. Tivemos uma overdose, por exemplo, de Apocalipse 12 no ano passado. Hoje vamos ler Ezequiel. Vou usar a Bíblia online para copiar e colar os textos. Isso não é tremendo, irmãos? Ezequiel 37. Aí ele colou o texto. Se você puder, acompanhe comigo. Ezequiel 37. A partir do versículo 1. Acompanhe comigo, mesmo sentados. Ezequiel 37, versículo 1 em diante. Nós vamos ler e em seguida virá a explicação, que é muito importante para os nossos dias. Cumprimento profético para hoje. Ezequiel 37. Veio sobre mim a mão do Senhor, e ele me fez sair no Espírito do Senhor, e me pôs no meio de um vale que estava cheio de ossos, e me fez passar em volta deles. E eis que eram muito numerosos sobre a face do vale, e eis que estavam sequíssimos. E me disse: filho do homem, porventura viverão esses ossos? E eu disse: Senhor Deus, tu sabes. Então me disse: profetiza sobre estes ossos e dize-lhes: ossos secos, ouvi a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor Deus a estes ossos: eis que farei entrar em vós o Espírito e vivereis. E porei nervos sobre vós, e farei crescer carne sobre vós, e sobre vós estenderei pele, e porei em vós o Espírito e vivereis, e sabereis que eu sou o Senhor. Então profetizei como se me deu ordem, e houve um ruído enquanto eu profetizava, e eis que se fez um rebuliço, e os ossos se achegaram, cada osso ao seu osso. E olhei, e eis que vieram nervos sobre eles, e cresceu a carne, e estendeu-se a pele sobre eles por cima, mas não havia neles espírito. E ele me disse: profetiza ao Espírito, profetiza ao Filho do Homem, e dize ao Espírito: assim diz o Senhor Deus, vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra sobre estes mortos, para que vivam. E profetizei como ele me deu ordem. Então o Espírito entrou neles, e viveram, e se puseram em pé, um exército grande em extremo. Então me disse: filho do homem, estes ossos são toda a casa de Israel. Eis que dizem:
os nossos ossos se secaram e pereceu a nossa esperança. Nós mesmos estamos cortados. Portanto, profetiza e dize-lhes, assim diz o Senhor Deus, eis que eu abrirei os vossos sepulcros e vos farei subir dos vossos sepulcros, ó povo meu, e vos trarei à terra de Israel. E sabereis que eu sou o Senhor, quando eu abrir os vossos sepulcros e vos fazer subir dos vossos sepulcros, ó povo meu. E porei em vós o meu espírito e vivereis. E vos porei na vossa terra, e sabereis que eu, o Senhor, disse isto, e o fiz, diz o Senhor. E outra vez veio a minha palavra do Senhor, dizendo, tu, pois, ó filho do homem, toma um pedaço de madeira e escreve nele, por Judá e pelos filhos de Israel, seus companheiros. E tomou outro pedaço de madeira e escreve nele, por José e vara de Efraim, e por toda a casa de Israel, seus companheiros, e ajuntou um ao outro, para que se unam e se tornem uma só vara na tua mão. E quando te falarem os filhos do teu povo, dizendo, porventura não nos declararás o que significam estas coisas, tu lhes dirás, assim diz o Senhor Deus, eis que eu tomarei a vara de José, que esteve na mão de Efraim, e a da tribo de Israel, suas companheiras, e as ajuntarei à vara de Judá, e farei delas uma só vara, e elas se farão uma só na minha mão. E as varas sobre que houveres escrito estarão na tua mão perante os olhos deles. Dize-lhes, pois, assim diz o Senhor Deus, eis que eu tornarei os filhos de Israel dentre os gentios, para onde eles foram, e os congregarei de todas as partes, e os levarei à sua terra, e deles farei uma nação na terra, nos montes de Israel, e um rei será rei de todos eles, e nunca mais serão duas nações, nunca mais para o futuro se dividirão em dois reinos. Ezequiel, capítulo 37, versículos de 1 a 22. Pois bem, na primeira metade da década de 1940, o povo eleito sofreu uma tentativa de genocídio. Mais de 6 milhões de judeus morreram em campos de concentração nazistas. As pessoas dizem, e daí? 12 milhões de russos morreram na mesma guerra. Verdade, mas existiam apenas 13 milhões de judeus ao redor do planeta naquela época. Portanto, os campos de concentração mataram quase a metade dos judeus do mundo inteiro. Vocês sabem que isso ocorreu na época da Segunda Guerra Mundial. Em 1947, a ONU devolveu aos judeus um pedaço de terra mais ou menos semelhante ao que Deus tinha dado a eles 3 mil anos atrás. Era uma faixa menor de terra, mas era quase tudo o que já tinha sido deles. E os judeus vieram de todo o mundo e vieram habitar a terra prometida. Detalhe, aqueles judeus que tinham escapado dos campos de concentração eram pessoas desnutridas, pele e osso, muito semelhante aos ossos secos de Ezequiel 37. Quero dar uma pausa aqui só para lembrar que a resolução da ONU foi em 47, mas o retorno dos judeus se deu a partir de 48, bem? Após maio de 1948. Portanto, há quase 70 anos atrás, nós estamos em fevereiro, faltam 2 meses. Pele e osso, né? Como diz aqui, muito semelhante aos ossos secos de Ezequiel 37. Prosseguindo. Assim, os ossos que voltaram à vida não se referem apenas ao Estado de Israel, mas ao povo propriamente dito, que estava jurado de morte, esperando sua vez de entrar nas câmaras de gás e que miraculosamente pôde voltar para a terra que Deus jurou dar a seus pais. E não é só isso. O povo eleito voltou para um deserto, irrigaram o deserto, cultivaram a terra, e ela deu fruto. Israel é o único país do Oriente Médio autossuficiente em água, porque conseguem dessalinizar a água do mar,
transformando-a em água potável. E hoje ajuda os países africanos a diminuir o tamanho dos seus desertos. Israel produz, gera alimentos, gera riquezas, gera tecnologia, como por exemplo, o programa do seu telefone celular que responde às suas perguntas. Hoje em dia, se sabe que há muito petróleo e gás natural em Israel. Enfim, era também a terra morta que recebeu músculos, veias, carne e sangue e espírito e voltou à vida. Continuemos no texto bíblico, Ezequiel 38 agora. Veio a mim a palavra do Senhor dizendo, a partir do versículo 1, Filho do homem, dirige o teu rosto contra Gog, terra de Magog, príncipe e chefe de Meseque e Tubal, e profetiza contra ele, e dize, assim diz o Senhor Deus, eis que eu sou contra ti, ó Gog, príncipe e chefe de Meseque e de Tubal, e te farei voltar, e porei anzóis nos teus queixos, e te levarei a ti com todo o teu exército, cavalos e cavaleiros, todos vestidos com primor, grande multidão, com escudo e rodela, manejando todos a espada. Persas, Cush e as de Fute com eles, todos com escudo e capacete. Gomer e todas as tuas tropas, a casa de Togarma, do extremo norte, e todas as tuas tropas, muitos povos contigo. Prepara-te e dispõe-te, tu e todas as multidões do teu povo, para povo que se reuniram a ti, e serve-lhes tu de guarda. Depois de muitos dias serás visitado. No fim dos anos virás a terra que se recuperou da espada, e que foi congregada dentre muitos povos, junto aos montes de Israel, que sempre se faziam desertos. Mas aquela terra foi tirada dentre as nações, e todas elas habitarão seguramente. Então subirás, virás como uma tempestade, far-te-ás como uma nuvem para cobrir a terra, tu e todas as tuas tropas e muitos povos contigo. Versículo 10, caso você tenha se perdido. Assim diz o Senhor Deus, e acontecerá naquele dia que subirão palavras no teu coração e maquinarás um mau desígnio, e dirás, subirei contra a terra das aldeias não muradas, virei contra os que estão em repouso, que habitam seguros, todos eles habitam sem muro e não têm ferrolhos nem portas, a fim de tomar o despojo e para arrebatar a presa, e tomar a tua mão contra as terras desertas que agora se acham habitadas, e contra o povo que se congregou dentre as nações, o qual adquiriu gado e bens e habita no meio da terra. Sebá e Dedã, e os mercadores de Tarsis, e todos os seus leõezinhos te dirão, vens tu para tomar o despojo? Ajuntaste a tua multidão para arrebatar a tua presa? Para levar a prata e o ouro? Para tomar o gado e os bens, para saquear o grande despojo? Portanto, profetiza, ó filho do homem, e dize a Gog, assim diz o Senhor Deus, porventura não a saberás naquele dia, quando o meu povo Israel habitar em segurança? Virás, pois, do teu lugar, do extremo norte, tu e muitos povos contigo, montados todos a cavalo, grande ajuntamento e exército poderoso, e subirás contra o meu povo Israel como uma nuvem para cobrir a terra. Nos últimos dias sucederá que hei de trazer-te contra a minha terra, para que os gentios me conheçam a mim, quando eu me houver santificado em ti, ó Gog, diante dos seus olhos. Versículo 17. Assim diz o Senhor Deus, não és tu aquele de quem eu disse nos dias antigos, por intermédio dos meus servos, os profetas de Israel, os quais naqueles dias profetizaram largos anos, que te tratariam contra eles? Sucederá, pois, naquele dia, no dia em que vier Gog contra a terra de Israel, diz o Senhor Deus,
que a minha indignação subirá à minha face, porque disse no meu zelo, no fogo do meu furor, que certamente naquele dia haverá grande tremor sobre a terra de Israel. Ezequiel, capítulo 38, versículos de 1 a 19. Prosseguindo agora na leitura do e-mail. Este texto, texto que acabamos de ler agora, fala de uma liga de nações que se une contra Israel e busca invadir a Terra Santa para tomar despojos para si. Veja o contexto da profecia. Isso está escrito depois que o povo de Israel volta para casa, o que se deu em 1948. Que progride, que Israel enriquece, depois que os ossos secos voltam a ter vida. Ou seja, é agora. Mas quem são esses países descritos na profecia? Ezequiel menciona os nomes que eles tinham na época dele. Hoje em dia, essas nações têm outros nomes. Uma pesquisa cuidadosa nos mapas antigos revela que Meseque e Tubal eram regiões onde hoje está o sul da Rússia. Sabá e Dadã estavam onde hoje é a Arábia Saudita. Moabe ficava onde hoje é a Jordânia. Tarsis é a parte da Europa que eles conheciam como a Grécia. Os leões de Tarsis não se referem a um país específico, mas os estudiosos definem que se trata daqueles que saíram de Tarsis, ou seja, o Novo Mundo, a América. A Pérsia hoje em dia é o Irã. Cush e Fut hoje se chamam Sudão e Líbia. Gomer e Togarma são parte da Turquia hoje em dia. Então, para que nós possamos entender essa passagem, teríamos que ler assim. Preste bem atenção. Há uma paráfrase no texto aqui, trocando os nomes daquela época para os nomes de hoje em dia. Preste muita atenção. Quem acompanha os noticiários mundiais ficará espantado. Preste muita atenção. Veio a minha palavra do Senhor dizendo: filho do homem, dirige o teu rosto contra Gog, terra de Magog, príncipe e chefe da Rússia, e profetiza contra ele. E dize: assim diz o Senhor Deus, eis que eu sou contra ti, ó Gog, príncipe e chefe da Rússia, e te farei voltar, e porei anzóis nos teus queixos, e te levarei a ti, com todo o teu exército, cavalos e cavaleiros, todos vestidos com primor, grande multidão, com escudo e rodela, manejando todos a espada. Iranianos, sudaneses e os da Líbia com eles, todos com escudo e capacete. Turquia e todas as suas tropas, a casa da Turquia, do extremo norte, e todas as tuas tropas, muitos povos contigo. Prepara-te e dispõe-te, tu e todas as multidões do teu povo que se reuniram a ti, e serve-lhes tu de guarda. Aí voltando aqui para a interpretação do irmão. Ou seja, a Bíblia nos adverte para uma aliança entre a Rússia, Irã, Turquia, Líbia e Sudão. Hoje em dia, todos lemos nos jornais que a Rússia, o Irã e a Turquia estão presentes militarmente na Síria, uns para combater os xiitas do ISIS e os turcos para combater os curdos, que são os cristãos que efetivamente derrotaram o ISIS e são aqueles que vinham sendo degolados pelo ISIS na televisão. Uma busca rápida na internet vai resultar em fotos de Vladimir Putin, Erdogan e Rouhani, que são os presidentes, respectivamente, da Rússia, Turquia e Irã, reunidos e descontraídos, por exemplo, na cidade de Sochi, em janeiro de 2018, para discutir detalhes dessa aliança. Eu escrevi, por exemplo, o nome de Erdogan e coloquei essa cidade, Sochi, S-O-C-H-I, e coloquei no Google Imagens e apareceu de fato a foto desses três presidentes abraçados ali,
sorridentes que estão formando essa aliança. Rússia, Turquia e Irã. O que pouca gente sabe é que a Líbia tem um tratado com a Rússia para tentar impedir os xiitas de entrar na Europa pelo seu território, pois já há anos os refugiados sírios vão até a Líbia e de lá tentam chegar na Itália de barco, e a União Europeia já não quer mais que isso ocorra, mas não ajuda a resolver o problema. O que também pode ser novidade é que o Sudão devolveu à Turquia uma ilha onde existe um porto que foi construído pelos otomanos e que hoje em dia estava degradado, em troca de ajuda e suporte militar e econômico. Ou seja, a Turquia tem a maior parte de seu território ao norte de Israel, mas tem essa ilha mais ou menos a uns 300 quilômetros ao sul da Terra Santa. Se você pesquisar bastante nos livros de história, nunca haverá uma aliança militar entre Rússia, Irã, Turquia, Líbia e Sudão antes dessa época que existe hoje. Então, Ezequiel 38 foi escrito para os dias de hoje. A palavra de Deus nos diz que, Ezequiel 38, 8, no fim dos anos virá a terra que se recuperou da espada e que foi congregada dentre muitos povos, junto aos montes de Israel, que sempre se faziam desertos, mas aquela terra foi tirada dentre as nações, e todas elas habitarão seguramente. Agora, versículo 9. Aliás, perdão, um texto primeiro. Já vimos que a terra que se recuperou e foi congregada é Israel. Então a Bíblia nos diz que esse grupo de países atacará Israel. Agora sim, o versículo 9. Então subirás, virás como uma tempestade, far-te-ás como uma nuvem para cobrir a terra, tu e todas as e tuas tropas e muitos povos contigo. Ezequiel 38, 9. É a terra das, abre aspas, aldeias não muradas, fecha aspas. Abre aspas novamente, todos eles habitam sem muro e não tem ferrolhos nas portas, a fim de tomar o despojo e para arrebentar a presa e tomar a tua mão contra as terras desertas que agora se acham habitadas e contra o povo que se congregou dentre as nações, o qual adquiriu gado e bens e habita no meio da terra. Ezequiel 38, versículo 11 e 12. É evidente que está falando de Israel nos nossos dias. Isso é evidente. Ou seja, eles querem o petróleo, a tecnologia, os meios de transformar água do mar em água potável, etc. Querem os despojos. Por alguma razão que muitos especulam, os Estados Unidos e a Arábia não se opõem a isso. Os noticiários mostram que a Arábia Saudita e Israel estão criando laços diplomáticos, relações em aquecimento, como diria o Jerusalém Post, mas não o bastante para que eles venham em auxílio dos judeus. Eles apenas protestam, assim como a Europa e os Estados Unidos apenas criticam os invasores, mas não fazem nada. Os Estados Unidos são antigos aliados de Israel e causa estranheza que não venham em seu auxílio. Por isso, muita gente tem muitas teorias a respeito, mas isso é história para ser contada em outro dia. Ezequiel prossegue, no versículo 13, Arábia Saudita e os mercadores europeus e a América te dirão, vens tu para tomar o despojo? Ajuntaste a tua multidão para arrebatar a tua presa? Para levar a prata e o ouro? Para tomar o gado e os bens? Para saquear o grande despojo? Ou seja, eles criticam, mas não fazem nada. Nestes últimos dias, a Turquia invadiu a Síria, perseguindo os curdos, isso foi recentemente. O Irã enviou um drone para espionar Israel, o qual foi destruído. Talvez você tenha visto isso nos noticiários. E como represália, Israel invadiu o espaço aéreo sírio e destruiu todo o centro de comando daquele drone. E já avisou que não vai tolerar o entrincheiramento iraniano na Síria. Ele não comentou aqui, eu acho que não, que eu me lembre,
mas também há coisa de 3 dias atrás, acho que não mais do que isso, um avião israelense foi abatido em território sírio. Então, o conflito está se formando. O caldeirão está para transbordar. O Irã aproveita a sua posição na Síria e manda para o Hezbollah, no Líbano, meios de transformar seus mísseis normais em mísseis inteligentes, que teoricamente não erram um alvo. Esses mísseis, se forem convertidos, né, transformados, serão usados contra os judeus. Já os palestinos pressionam a comunidade internacional para fazer uma partilha da Terra Santa com supervisão internacional. E no dia 12 de fevereiro de 2018, pressiona a Índia, parceira econômica de Israel, a ajudar na divisão da Terra Santa, que, lemos há pouco, Deus disse que seria indivisível. Daí ele interpreta dessa maneira o versículo 19 de Ezequiel 37. Ele não comentou aqui, mas o Papa Francisco teve um encontro de portas fechadas com Recep Tayyip Erdogan, presidente da Turquia. E eu não confirmei essa informação, mas me disseram que o Papa Francisco deu a ele uma medalha, isso, uma condecoração, né? Chamando ele de homem da paz, não é isso? Homem da paz. Erdogan, homem da paz? Por favor, me contem outra, né? Pesquisa sobre as atrocidades que ele faz no próprio país. Como que ele pode querer ser o homem da paz? Eu não confirmei. Você confirmou, Jefferson, isso? Confirmado, né? Maravilha. Confirmado. Passa depois para mim o link. A própria Rede Globo mostrou. Então, queridos, essa nomeação de homem da paz foi porque o Erdogan está justamente querendo que Jerusalém seja de fato dividida entre palestinos e israelenses, né? E nós sabemos que desde 1967, quando aconteceu a Guerra dos Seis Dias, que os israelenses tomaram a cidade da parte norte de Jerusalém, a parte norte dessa cidade, melhor dizendo. E desde então, né, os israelenses têm a posse de toda Jerusalém, só que só os Estados Unidos reconheceu agora recentemente, publicamente, Jerusalém como a capital de Israel, e está dando, né, um grande problema político com as nações islâmicas. Então, prosseguindo aqui, diante desse cenário, Israel será invadido por 5 países. Eu estou quase terminando, tá, irmãos? São 13 páginas, eu já estou no meio da 10. Por 5 países que já estão posicionados para o ataque. Já existem provocações, já existem ameaças. Tudo pode acontecer a qualquer momento e Israel não tem meios de evitar o conflito. Ezequiel 38 continua. E em seu verso 14 diz: portanto, profetiza ao filho do homem e diz a Gog: assim diz o Senhor Deus, porventura não o saberás naquele dia, quando o meu povo Israel habitar em segurança? Virás, pois, do teu lugar, do extremo norte, tu e muitos povos contigo, montados todos a cavalo, grande ajuntamento e exército poderoso, e subirás contra o meu povo Israel como uma nuvem para cobrir a terra. E aí, do versículo 18 em diante: sucederá, porém, naquele dia, no dia em que vier Gog contra a terra de Israel, diz o Senhor Deus, que a minha indignação subirá à minha face. Porque disse no meu zelo, no fogo do meu furor, que certamente naquele dia haverá grande tremor sobre a terra de Israel.
de tal modo que tremerão diante da minha face os peixes do mar e as aves do céu e os animais do campo e todos os répteis que se arrastam sobre a terra e todos os homens que estão sobre a face da terra e os montes serão deitados abaixo e os precipícios se desfarão e todos os muros desabarão por terra. Porque chamarei contra ele a espada sobre todos os meus montes, diz o Senhor Deus, a espada de cada um se voltará contra o seu irmão. E contenderei com ele por meio da peste e do sangue, e uma chuva inundante, e grandes pedras de saraiva, fogo e enxofre farei chover sobre ele e sobre as suas tropas e sobre os muitos povos que estiverem com ele. Assim eu me engrandecerei e me santificarei e me darei a conhecer aos olhos de muitas nações e saberão que eu sou o Senhor. Agora, Ezequiel 39, já estamos na página 11. Ezequiel 39, irmãos, eu me vejo na obrigação de não pular uma linha desse texto. Quantos compreendem isso, irmãos? Bem, o que aconteceu comigo hoje de manhã foi algo sobrenatural. Se o Senhor quer falar conosco através desse texto, eu quero ser obediente ao Senhor. Porque eu sei que a possibilidade disso acontecer é praticamente impossível, irmãos. Impossível. Impossível. Então vamos prosseguir. Ezequiel 39, versículo 1. Tu, pois, ó filho do homem, profetiza ainda contra Gog e dize: assim diz o Senhor Deus, eis que eu sou contra ti, ó Gog, príncipe e chefe de Meseque e Tubal, e te farei voltar, mas deixarei uma sexta parte de ti, e far-te-ei subir do extremo norte, e te trarei aos montes de Israel. E, com um golpe, tirarei o teu arco da tua mão esquerda, e farei cair as tuas flechas da tua mão direita. Nos montes de Israel cairás, tu e todas as tuas tropas, e os povos que estão contigo, e às aves de rapina de toda espécie, e aos animais do campo te darei por comida. Sobre a face do campo cairás, porque eu o falei, diz o Senhor Deus. E enviarei um fogo sobre Magog e entre os que habitam seguros nas ilhas, e saberão que eu sou o Senhor. E farei conhecido o meu santo nome no meio do meu povo Israel, e nunca mais deixarei profanar o meu santo nome. E os gentios saberão que eu sou o Senhor, o Santo em Israel. Eis que vem, e se cumprirá, diz o Senhor Deus, este é o dia de que tenho falado. Agora pulando para o versículo 21, no qual encerraremos. E eu porei a minha glória entre os gentios, e todos os gentios verão o meu juízo, que eu tiver executado, e a minha mão, que sobre elas tiver descarregado. Fecha aspas. Assim fica o alerta. O dia que o Senhor mostrou a Ezequiel está chegando. E está chegando rapidamente, irmãos. Louvado seja o Senhor. Não dá mais para dizer que, porque esse livro tem 2.800 anos, então nada obriga que seja cumprido agora. Porque os inimigos de Israel, os que são mencionados em Ezequiel, estão posicionados. E Israel está se preparando para a guerra. Ontem mesmo, dando uma pausa aqui, eu estava pesquisando sobre o ano 2022. Porque Deus falou ao meu coração para pesquisar sobre esse ano. Eu já tinha feito essa pesquisa no ano passado, e pretendo agora que eu tenho meios para isso, divulgar na internet as minhas descobertas a respeito disso. E para minha surpresa, eu fiz ontem novas descobertas. Mas a que mais me impressiona foi a que eu descobri no ano passado. 2022 é a data limite para que os islâmicos exterminem os judeus da face da terra.
baseados numa profecia islâmica, eles têm o ano de 2022 como a data limite para o cumprimento de uma profecia islâmica que declara que após essa data Israel não existirá mais. E o interessante foi que eu descobri ano passado essa notícia em sites israelenses. E eu precisei, obviamente, do tradutor da internet para entender o que estava escrito ali. E os sites estavam dizendo que os israelenses estão se armando, se preparando para esse ataque que no máximo acontecerá até 2022. Eles sabem disso. Eu encontrei isso em dois sites israelenses, mas o mais interessante foi que ontem à noite eu consegui encontrar isso num site islâmico. Um site islâmico promovendo essa intifada contra Israel, que eles chamam de uma guerra santa contra Israel, para acabar com a posse de Jerusalém das mãos dos israelenses e o extermínio dos judeus. Então, de fato, há algo prestes a acontecer. Eu só quero lembrar que 2022 é a data limite, tá, irmãos? Eu não vi nenhum site ainda, aliás, nenhum vídeo ainda falando sobre isso, e nem vi nenhum site brasileiro falando sobre isso. Só em dois sites israelenses falando sobre isso. E encontrei um vídeo em inglês falando sobre algo que Henry Kissinger tinha falado sobre Israel e o ano 2022. Não sei se é a mesma coisa. Eu preciso da tradução do que ele diz nesse site, esse americano. Mas nós estamos, irmãos, vendo exatamente agora tudo isso se formando, se convergindo para isso, né? Então, queridos, o Senhor está à porta. E ele declara aqui, eu quero prosseguir de onde eu parei. Sim, os inimigos de Israel estão posicionados. Israel está se preparando para a guerra. Está mesmo, eu li isso ontem. Eles estão se armando o máximo possível. Está se preparando para a guerra. E ela virá, pois está profetizada. E o Senhor virá em auxílio do seu povo, e já não haverá mais espaço para dúvidas. O Senhor está à porta. À porta. Por isso que eu interpreto as sete igrejas também como sete períodos da igreja. Não é por acaso que justamente na última igreja de Laodiceia, que é o último período da igreja, o Senhor não diz mais, eis que venho, eis que venho, eis que venho. Ele diz, eis que estou à porta. Ele está à porta. Se alguém ouvir a minha voz, você está ouvindo a voz do Senhor? Ou você está distraído com as coisas desse mundo? Com os instrumentos que o maligno preparou para distrair a você? E já que você não está no mundo, ele coloca o mundo dentro da tua casa. Para contaminar seu coração, perverter os seus filhos e levar toda a sua família para o inferno. Precisamos acordar, irmãos. O Senhor está à porta. E ele diz aqui, faltam dias, semanas, não meses. Eu tenho muita preocupação com datas, vocês sabem disso, não é? Esse texto diz aqui, faltam dias, semanas, não meses. Eu estou apenas lendo o que esse irmão escreveu, tá? Não sei nem o nome dele, não sei quem ele é. Ele me conhece, mas eu não o conheço. E eu estou lendo aqui, eu não leria isso, irmãos, muito menos pelo tamanho que é. Eu não leria, Deus sabe que eu não leria. Deus sabe. Por exemplo, há 3 dias atrás eu recebi um e-mail muito impressionante. Vou mencionar isso aqui, porque casa com isso aqui.
Parece que os dois se conheciam e combinaram de mandar o e-mail na mesma época, mas eu não creio que seja isso. E esse e-mail que eu recebi há 3 dias atrás é alguém que disse que passou todo o ano passado obcecado com a pesquisa do que está por vir. E ele, não por esse caminho aqui bíblico de Ezequiel, mas pelo andar dos acontecimentos mundiais, ele garantiu que a terceira guerra mundial acontecerá antes de fevereiro do ano que vem, de 2019. Ele garantiu. Mas eu não ia nem falar isso aqui hoje. Aliás, eu não ia falar para ninguém isso. Ele me passou toda a pesquisa dele. Eu vou precisar de tempo para isso, para ver, para analisar. E tempo, ultimamente, para mim tem sido escasso. Mas eu vou tentar fazer isso. Devagarinho eu vou tentar. Ele me mandou muitos links. E ele disse, pastor, unindo tudo, eu chego a essa conclusão. Duas conclusões. A Terceira Guerra Mundial vai começar. E depois que ela começar, cairá um asteroide no Oceano Atlântico. E ele não disse, mas eu concluí que o asteroide dará fim à guerra, né? Porque será um acontecimento tão catastrófico no mundo. Então, eu não leria o e-mail desse irmão de 3 dias atrás, né? Até porque ele menciona datas. Mas esse eu estou lendo, irmãos. Pelo que aconteceu hoje de manhã, você compreende isso? Eu preciso que você compreenda isso, irmãos. Então eu estou aqui dizendo que eu acredito que faltam apenas dias e semanas, não meses. Ou seja, nós estamos em fevereiro de 2018. Que tudo que está profetizado aqui em Ezequiel, que nós lemos, acontecerá antes de fevereiro de 2019. Eu não sei. Mas coincidência ou não, o e-mail de 3 dias atrás falou que não passa de fevereiro do ano que vem. É a mesma pessoa que escreveu? Eu creio que não. E-mails diferentes, estilos de escrever diferentes, né? Esse aqui, nitidamente, é um escritor. Tanto é que ele diz que tinha escrito livros, apostilas, né? Uma pessoa muito culta, tem faculdade. O outro eu já não sei. Mas ficamos pensativos, né, irmãos? Ele prossegue aqui o texto, já encerrando, estou terminando o e-mail dele, ele prossegue o texto dizendo, nós não nos conhecemos pessoalmente. Se eu conseguir seu e-mail, é por vontade de Deus. Então, a mensagem é para ti. Aceite. Lembre-se de que existe uma introdução a esse texto que nós lemos hoje. É Ezequiel 33 que diz, aí eu não vou repetir aqui porque nós lemos no início desta mensagem, propositalmente eu li no início. E aí ele prossegue então dizendo, depois que leu o texto que nós lemos no início, convertam-se e creiam no Evangelho. Não digam que não têm pecados, todos temos. Examinem suas consciências e suas lembranças. Sempre haverá coisa que nós esquecemos de pedir perdão, alguma coisa. Se você é um líder religioso, faça uma reunião de penitência. Como, por exemplo, em Joel, somos conclamados a um santo jejum, justamente por causa deste dia, que é o dia que o Senhor disse a Ezequiel, este é o dia do qual tenho falado, é o dia do qual ele tem falado aos profetas, é o dia que foi falado a Joel também. Convertam-se. Prosseguindo aqui, encoraje o seu rebanho a pedir perdão a Deus. É o que nós faremos agora, irmãos. Esses textos não são tudo o que precisava ser dito. Há também Daniel 8 e 9, Zacarias 13, Abacuque 3, versículo 13, e principalmente Isaías 17, versículo 1, que ainda não se cumpriu, mas hoje em dia, 70% da cidade de Damasco está em ruínas, coisa que nunca aconteceu na história. Se você é daqueles que acha que Damasco já foi destruída antes várias vezes em alguma guerra milênios atrás, saiba que não. Esta é a primeira vez. Uma curiosidade.
Você sabia que o rolo voador de Zacarias 5, aquele que destrói cidades, tem exatamente as mesmas dimensões de um míssil nuclear ICBM fabricado desde 1999? Então, ainda existe muita coisa a ser estudada. Não perca seu tempo em contendas, dizendo por qual motivo você acredita que eu estou errado ou porque você está certo. Não entre em estado de negação. Não caia naquela armadilha de ficar perguntando: quem é esse cara? Porque quem eu sou não importa. Você não me atinge quando me diz que eu não sou ninguém, porque eu já sei disso. Eu não sou ninguém, e ninguém é alguém perto de Deus. Vá para a cama nessa noite com a alma mais leve do que a que você tinha quando começou o dia, e faça isso novamente amanhã. Mas se você não fizer nada, nada vai acontecer. A mesma coisa que aconteceu todas as vezes que o Senhor me pediu para fazer algo e eu não fiz, alguém vai fazer no seu lugar, e você vai ter uma missão que Deus te deu e você não cumpriu. Quanto a mim, finalmente, depois de tantos anos, eu fiz o que o Senhor mandou, sem ficar arrumando justificativa. Sempre dá tempo de melhorar alguma coisa. Shalom. Eu não tenho mais nada a acrescentar, irmãos. O que aconteceu nessa manhã, eu reconheço, foi o dedo de Deus. O Senhor interviu poderosamente. Veja a grossura dessa Bíblia. Eu poderia tê-la aberto em qualquer passagem, irmãos, mas eu abri exatamente em Ezequiel 33, que é o último texto que ele escreveu no seu e-mail, falando a respeito do atalaia, que precisa alertar o seu povo. Este homem foi um atalaia de Deus para me alertar. E aqui nesse momento eu sou o porta-voz desse atalaia, para alertar você. Por favor, leve a sério. Leve a sério. Examine o seu coração. Se você tem pessoas para procurar e pedir perdão, faça isso rápido. Se você tem que pedir perdão a alguém, faça isso o mais breve possível. Se você está na prática de certos pecados, em nome de Jesus, dobre seus joelhos, os confesse ao Senhor e se arrependa. Mas se arrependa de coração, peça perdão a Deus. Chore na presença dele e diga: Senhor, me ajude a me consertar. Existem pecados muito sutis. O meio evangélico tem o grave erro de pensar que pecado é apenas adultério, que pecado é apenas fornicação, que pecado é apenas homossexualismo. E esquece que ganância também é pecado, que inveja também é pecado, que fofoca também é pecado, que orgulho também é pecado, soberba é pecado, vaidade é pecado. Então examine o seu coração e pergunte a si mesmo de que pecados você precisa se arrepender e confessar a Deus. Não adianta só dizer: Senhor, perdoe os meus pecados. A palavra diz: confesse os teus pecados. Você tem que proferir que pecados são, irmãos. Eu já confessei a Deus pecados na minha vida que no momento que eu abri a boca para confessá-los, a minha boca travava de vergonha. De vergonha. E você precisa sentir vergonha dos teus pecados. Do contrário, não houve arrependimento, irmãos. Então você precisa dizer que pecados são. E cada um de nós, irmãos, temos uma fraqueza em particular. Não se acomode nessa fraqueza. Não venha com aquela ideia mundana de que você nasceu assim, é mesmo assim, e até o final dos seus dias será assim. Isso é mentira. Se arrependa, confesse, peça ajuda ao Senhor.
e seja um instrumento nas mãos de Deus, irmãos. Se torne um instrumento nas mãos de Deus. O que que Davi rogou ao Senhor no Salmo 51? Em primeiro lugar, perdão. Ele se utilizou de mais de 10 versículos no Salmo 51 para dizer a mesma coisa com palavras diferentes: me perdoe, me perdoe, me perdoe. Mas em seguida, ele clamou a Deus: me muda, me transforma. Ele estava arrependido do pecado de ter adulterado e assassinado. Dois gravíssimos pecados. Só que muito sabiamente Davi disse naquela pregação: contra ti, Senhor, contra ti somente pequei. Contra ti, os dois pecados. Ele não disse contra Batseba, com quem ele adulterou, contra Urias, a quem ele assassinou. Não, ele disse contra ti. Não importa o seu pecado, o meu pecado, todo pecado, todo pecado é uma ofensa contra Deus, contra o Senhor. Então não seja um inimigo de Deus. Não seja um inimigo de Deus. Se arrependa hoje, confesse ao Senhor e clame pelo sangue de Jesus para te purificar de todo pecado e iniquidade. O sangue de Jesus tem poder para purificar você, fazer de você uma nova criatura, para a glória de Deus. Ah, pastor, eu já me converti há tantos anos, seja renovado hoje. O que me alegra no livro do profeta Joel é que ele fala de um renovo, ele fala de um derramar do Espírito Santo nos últimos dias. A porta da graça não se fechou, o Espírito Santo ainda está sendo derramado. Eu não sei por quanto tempo, dias, meses, talvez anos, mas eu não diria décadas, irmãos, eu não diria. Aconteça o que acontecer, escute com atenção, nós seremos provados na nossa fé. Aconteça o que acontecer, vocês se lembram do dia 11 de setembro de 2001? Quem lembra desse dia em que as torres gêmeas do World Trade Center foi atingida por aqueles aviões? Vocês se lembram, não lembram? Quantos aqui se lembram do que estavam fazendo naquele dia? Quantos aqui se lembram? Eu me lembro perfeitamente. Por quê? Aquele dia foi marcante. Nunca me esqueci do que eu fiz naquele dia, porque marcou a minha vida. Por quê? Porque nós estávamos diante da TV, boquiabertos, não é verdade? Imaginando estarmos vendo um filme de Hollywood, não é verdade? Só que aquilo superava todos os filmes de catástrofe que Hollywood já fez até hoje. Aquilo superava toda a maldade que nós imaginávamos que o homem pudesse ter. No entanto, aconteceu. Aconteceu. E se você ligar a sua TV ou celular, ou alguém disser a você: a terceira guerra mundial começou. Eu tenho dito aqui, irmãos, eu não sou melhor do que o meu pai e do que o meu avô. O meu avô viveu no tempo da Primeira Guerra Mundial. O meu pai viveu no tempo da Segunda Guerra Mundial. E eu, provavelmente, verei a Terceira Guerra Mundial. Eu espero que você, no dia que receber essa notícia, não entre em desespero. Porque, amados, o Senhor disse que quando víssemos estas coisas acontecerem, deveríamos nos regozijar e exultar, como alguns aqui que ao longo de tudo que eu li estavam dando glória a Deus. Exultar e se regozijar e olhar para o alto, não é se esconder em cavernas, não. Os que estão destinados à ira de Deus é que se esconderão em cavernas, em bunkers. Nós não. Nós não temos que procurar cavernas, lugares para nos escondermos. Nós temos que olhar para o alto. Porque em meio a todo esse caos, o Senhor virá nos buscar, irmãos. Ele virá.
ainda que tenhamos que passar pelo início de toda essa grande tribulação, mas antes da ira do Senhor ser derramada sobre os ímpios, o Senhor nos levará para a glória. Mas somente aqueles que nele confiam, somente aqueles que não se desesperarem, somente aqueles que amam a vinda do Senhor. Então entendam, meus amados irmãos, antes da vinda do Senhor é necessário que estas coisas aconteçam. Mas não se esqueçam de que estas coisas são a mais forte evidência de que o Senhor está à porta. E se você o ama, você se alegrará e dirá: Maranata, ora vem Senhor Jesus. Aleluia, a Ele toda honra e toda glória para sempre. Amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Louvado seja o Senhor, louvado seja o Senhor. Vamos orar, irmãos.